Well, that's what started. I was doing this Sorcerer's Apprentice with Mickey Mouse, and I happened to have dinner one night with Stokowski. Stokowski said, oh, I would love to conduct that for you, you know? Well, that led to not only doing this one little short subject, but it got us involved where I did all of Fantasia, and before I knew it, I ended up spending $400,000+ getting music with Stokowski. We were just going a little bit beyond what they were getting in the art school, where they work with the static figure. We were dealing in motion, movement, the flow of movement, the flow of things, you know, action, reaction, all of that. That about did it, you know? Arte abstrata, orquestra e terror. Provavelmente essas serão as últimas palavras que virão à sua mente quando falamos de Disney. Porém, algum desses elementos caracterizam um dos filmes mais clássicos dos estúdios, Fantasia. Lançado em 1940, que completou 80 anos em 2020, é o terceiro longa-metragem da Disney e estreou depois de A Branca de Neve e os Sete Anões e Pinóquio. Muitos conhecem o filme através de referências, mas poucos realmente assistiram-no do início ao fim. O segmento Aprendiz de Feiticeiro mostra o Mickey com um chapéu de feiticeiro dando vida às vassouras e ordenando-as que transportem baldes de água de um poço ao outro. Só de lembrar, já conseguimos visualizar a cena clássica e alguns podem até ouvir a trilha sonora. Dentre todos os segmentos de fantasia, esse é o mais parecido com a ideia da Disney que temos atualmente, porém o menos inovador de todos eles. Todo longa é composto por segmentos de animações diferentes e sem nenhuma relação entre si. Cada um deles ilustra uma peça de música instrumental em moldes bem distintos do que o estúdio havia feito em seus dois últimos longas e continuou a fazer em seus filmes de maior sucesso posteriormente. Mickey foi redesenhado pelo animador Fred Moore, considerado especialista em Mickey no estúdio naquela época, e redesenhou completamente o personagem para o longa. Ele deu ao rato uma cabeça maior e um corpo em forma de pera, o que se adequou aos expressivos movimentos de pantomima vistos nos filmes. Se você achou que os músicos que aparecem em Fantasia eram membros da Orquestra da Filadélfia, achou errado. O elenco foi composto por músicos de Hollywood e funcionários da Disney, como Paul J. Smith, compositor da trilha de Cinderela, e Jimmy McDonald, a voz de Mickey. Além das inovadoras técnicas de animação utilizadas nesse clássico do cinema de invenção, um sistema de som, que ficou conhecido como Fantasound, foi igualmente revolucionário. Fantasound foi a maior contribuição que Fantasia trouxe para o cinema em termos de técnicos de som. Todo o conceito de fantasia girava em torno da música clássica. Walt Disney e Leopold Stokowski queriam transmitir a sensação ao espectador de estar realmente em um concerto. Foi a partir disso que os engenheiros da Disney começaram a projetar o Fantasound, um novo sistema de som que seria instalado dentro das salas de cinema que iriam reproduzir o filme. A acústica de um concerto ao vivo faz com que o público ouça os instrumentos vindo de diferentes direções e em diferentes intensidades, dependendo de onde estão localizados. O objetivo do Fantasound era esse, fazer com que o público ouvisse alguns sons mais à direita, outros mais à esquerda, mais ao fundo da sala ou mais à frente dentro da sala de cinema. Esses conceitos nos parecem familiar, pois é exatamente o que faz o sistema Surround nos cinemas atualmente. Esse foi um avanço que estava muito além do seu tempo. Em 1940, Fantasia estava sendo exibido da mesma forma que os mais bem produzidos filmes atualmente. A tecnologia e investimentos empregados no desenvolvimento desse sistema foram gigantescos. A distribuidora RKO Radio Pictures, responsável por levar as obras da Disney às salas de cinema, não quis arcar com a instalação desse sistema nos cinemas do país.
Os estúdios tiveram que planejar a própria distribuição e contratar uma equipe para instalar e supervisionar toda a experiência que estava sendo proposta para torná-la possível. Bailarinas inspiraram animais do filme. Para os avestruzes e crocodilos na sequência Dance of Hours e o personagem de Night of Bald Mountain, o balé russo de Monte Carlo foi contratado como referência de live action para os animadores. Neste grupo de bailarinas famosas estava Irina Baranova. Mas a música é o personagem principal do filme. Ela é inspiração para as animações e foi para o Walt Disney quando ele decidiu criar seu primeiro filme concerto. Leopold Stokowski era um famoso maestro da época, conhecido até mesmo por quem não tinha interesse em música clássica. Ele foi responsável por aproximar esse estilo musical do público geral nas décadas de 10 até 1960. Tinha participado nas telas do cinema em filmes como 100 Homens e uma Menina, de 1937, com a estrela juvenil Diana Durbin, e posteriormente participou de Carnage Hall, de 1947, filme dirigido por Edgar Hoover. Foi em um jantar entre Stokowski e Disney que surgiu a ideia inicial de Fantasia. Disney disse que estava trabalhando em uma animação inspirada na música O Aprendiz de Feiticeiro, composta por Paul Dukas. E Stokowski afirmou que teria muito prazer em conduzi-la. A partir dessa conversa, a ideia do longa foi surgindo. A parceria contribuiu muito para o marketing do filme posteriormente. Os cartazes estampavam o nome de Stokowski em letras grandes e atraíam muitas pessoas pelo fato de ser uma figura popular. O regente conduziria a Orquestra Sinfônica da Filadélfia durante todas as 8 peças de músicas escolhidas. Destas 8 peças, destaco as minhas duas favoritas, O Aprendiz de Feiticeiro e Uma Noite no Monte Calvo. A mais memorável cena e música do filme devem crédito ao Mickey. Tudo nasceu com a ideia deste segmento. Mas, por incrível que pareça, a popularidade do Mickey estava em baixa na época, enquanto o Pato Donald ganhava cada vez mais destaque e era adorado pelo público. Como estratégia para reviver o mascote principal da Disney, Walt colocou Mickey como personagem de aprendiz de feiticeiro e tornou parte de Fantasia. Para estrear em uma animação um pouco mais complexa para os padrões da época, o visual do personagem precisaria passar por transformações. Seriam necessárias maiores expressões faciais. Foi entre 1939 e 1940 que Mickey recebeu os olhos com fundo branco mais delimitado, enquanto antes as pupilas se misturavam com a face. Essa foi uma grande mudança em seu desenho como um todo e marca a imagem que temos dele atualmente. A imagem do Mickey feiticeiro já é um clássico. Foi com o traje que o Ratinho estrelou Fantasia, longa lançado em 13 de novembro de 1940. Embora o ator Nigel Debrullier tenha sido usado como modelo vivo para o mago, Walt Disney foi a grande inspiração para o personagem. Basta ver a sobrancelha levantada e o nome do personagem, Ian Seed, que na verdade é Disney ao contrário. Um outro segmento que destaco é o impactante Uma Noite no Monte Calvo. Se os segmentos de animações anteriores poderiam ser considerados inusitados para a Disney, esse seria inimaginável se considerarmos o público-alvo como sendo infantil. Uma Noite no Monte Calvo é a animação mais assustadora já produzida pelos estúdios. Ela mostra Chernabog, um demônio que vive no Monte Calvo, acordando na noite e invocando espíritos e criaturas diabólicas. Chernabog é considerado um dos maiores vilões da Disney, mesmo não estando inserido em nenhum contexto de batalha entre o bem e o mal, ou não tendo realizado nenhuma maldade em si. É a sua grandiosidade, poder e o fato de ser a encarnação do inferno que provocou tanto pavor na maioria das crianças que assistiram o filme, considerado uma das cenas mais adultas já produzidas pela Disney. O ator Bela Lugosi, imortalizado nas telas como o primeiro Drácula do cinema falado, em 1931,
serviu de inspiração para Chernabog. O segmento tem como tema o contraste entre o profano e o sagrado. A cena de Chernabog envolve uma dança satânica, demônios e até mesmo no frontal feminino de bestas e criaturas do submundo. Algo quase impensável nos dias de hoje para o estúdio. Já a segunda parte da cena inicia-se no início da manhã com o som de sinos de igreja, fazendo Chernabog voltar ao seu sono. Essa parte tem como trilha sonora Ave Maria de Schubert e mostra um grupo de pessoas em procissão rumo a uma catedral, finalizando a última peça do filme com o nascer do sol. Disney deu um tratamento especial ao lançamento de Fantasia, como se fosse uma importante estreia de uma guardada ópera ou balé no Metropolitan ou Carnegie Hall. A ideia era transformar a ida ao cinema em um evento. Os espectadores comprariam os ingressos com antecedência e receberiam um programa ao entrar na sala, como acontece em peças de teatro e concertos. Haveriam duas sessões ao dia e seria uma experiência muito diferente do que apenas ir ao cinema ver qualquer outro filme. O filme foi originalmente lançado como um roadshow teatral, que saiu em turnê por 13 cidades dos Estados Unidos. Além disso, foi apresentado como um evento, muito parecido com um espetáculo da Broadway, com assentos designados, programa e lanterninhas para levar os espectadores até os seus lugares. Essa experiência foi proporcionada principalmente em cidades grandes, a exemplo de Nova York e Los Angeles, onde o filme ficou em cartaz por um ano com sessões lotadas todos os dias. Já nas cidades menores, o público não via experiência com entusiasmo, o que o tornou recepção geral do público indiferente ao filme, sendo consequentemente um fracasso de bilheteria, principalmente ao considerar todo o investimento empregado na obra e em sua exibição. A crítica também ficou dividida na época. Muitos críticos de cinema de grandes veículos perceberam o caráter inovador do filme e escreveram excelentes críticas, enquanto os outros críticos musicais se mantiveram mais conservadores. Walt colocou toda a sua dedicação nessa obra, sendo uma de suas grandes paixões. Ele esperava que o longa ficasse em cartaz por muitos anos, mas sempre se renovando. Um ou dois segmentos seriam adicionados ao filme em tempos e tempos, para que o público pudesse voltar ao cinema todos os anos e ter uma nova experiência. A arte desses novos segmentos já estavam sendo produzidos, mas com o fracasso do lançamento, esses planos nunca puderam se concretizar. Não ver Fantasia se tornar um sucesso que se tornou posteriormente foi uma das maiores frustrações de Walt Disney. O filme foi relançado diversas vezes nas décadas seguintes e recebeu o reconhecimento que merece, e o carinho do público, que após algumas décadas, passou a enxergá-lo como um clássico dos estúdios. Nos anos 60, o público jovem lotou as sessões de relançamentos que estavam associando este singular obra de arte aos filmes experimentais e psicodélicos realizados na época. Nos anos 80, com o lançamento do filme em VHS, com edições especiais, impulsionaram o relançamento do filme nos cinemas. Lembro bem de uma memorável sessão em um dos palácios de cinema de São Paulo, em que o filme foi apresentado por um famoso pianista da época, que apresentou um pequeno recital de suítes das músicas do filme, em um elegante piano de cauda, como atração prévia deste clássico. 60 anos depois, uma espécie de continuação foi lançada sob o nome de Fantasia 2000, com novas peças de música e novas animações, homenageando o filme original. Atualmente, Fantasia é visto de uma forma diferente, que na sua época de lançamento, o público não foi capaz de entender, sendo considerado hoje uma grande contribuição para o cinema.
Congratulations, sir. Congratulations to you, Mickey. Gee, thanks. Well, so long.